Numa distribuição Mundo Mágico, Huguinho, versão brasileira Master Sound. Huguinho de capacete. Eu vou trabalhar com o papai! Eu vou trabalhar com o papai! Isso mesmo, filho. É trabalho, trabalho duro. Construção é coisa muito séria. Você vai aprender muito aqui hoje. Muito! Que bom, papai! Eu quero aprender! Filho, nunca se esqueça. A segurança em primeiro lugar. Agora preste atenção. Este capacete é a sua proteção. E o homem deve estar protegido o tempo todo. Pronto. Está seguro. O que você acha? Tudo bem, papai. Confiamos no papai. Homer! Entre aqui! Fique aqui, filho. Eu preciso falar com o patrão. Escritório. O que seu filho está fazendo aqui? Nada. Eu só queria mostrar a ele o que o pai faz para viver. Mantenha ele longe daqui, senão você vai ter que fazer outra coisa para viver. Cai fora! Huguinho! O que você está fazendo? Ponha tudo de volta onde você encontrou. Agora! Tá bem, papai. Essa foi por pouco. Idiota! Seu burro! Silêncio! Quem foi? Agora prometa que você vai se comportar. Eu prometo, papai. Vou me comportar. Preste atenção. Eu vou te ensinar a arte de trabalhar em andaimes. Não se esqueça. Não olhe para baixo. Muito bem. Agora abra os braços assim. Depois coloque um pé na frente do outro. Assim. Não, não, não! Huguinho, para trás! Entendeu agora o motivo do capacete, filho? Huguinho, olha o que eu trouxe para você. Agora você pode brincar de construtor e talvez um dia você seja um profissional igual a mim. Puxa, que legal! Oh!
Guguinho, eu mandei você... Me desculpa, papai. Tudo bem, filho. Todo mundo comete erros. Eu vou ali buscar uma aspirina. Ai, minha cabeça. Eu salvo o senhor, papai! Ah! Olha só! Uma moeda novinha! Cuidado, cimento fresco. Huguinho, você me paga! Oh! Esta vida de madeira, concreto e aço. Ela testa o caráter do homem. Permite que a gente saiba de que é feio. Como isso faz o sangue correr pelas veias? Eu me orgulho do meu trabalho, Vinho. Minha maior esperança é que um dia você siga os meus passos. Tchau, mosca! Não perturbe o meu papai! Quanta gentileza sua em me fazer uma visita. Eu vou te socorrer. Huguinho! Olha, papai, eu tô te socorrendo! Me tira daqui! Eu fiz direitinho, hein? É claro que sim, filho. Eu me orgulho de você. Ainda bem que usamos capacete. Eu volto daqui a pouquinho, eu volto daqui a pouquinho, lá, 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 lá. Tem mais desenho daqui a pouco.